se foi falta ou não. Aqui de cima da cabeça, mas a sensação do Emerson estava muito bem colocado no lugar. E a bola parada da França é muito forte. Jogadores altos e que atacam muito bem a bola. O Pogba e o Varane são muito fortes. Dois jogadores da barreira de Honduras. O árbitro indica ali, ó. Vou tolerar essa mão levantada e batendo o cotovelo acima do pescoço. É mão, ele tá